maravilhosos. Olha só como é que eu estou. Ah, tô sempre assim, tô sempre suada, sempre com a cara de dona de casa, de doida. Porque assim, minha gente, não tem jeito. A mulher que fica o dia todo arrumando casa, cuidando de tudo, fica assim, toda suada. Eu não tomei banho ainda. Mas é isso, essa é a nossa rotina, né? Então, gente, hoje é dia de São João. E aí, o que acontece, né? Estou aqui nos preparativos, estou arrumando a casa. Vou tomar uma cervejinha agora, bem gostosa, bem gelada, porque a gente arruma a casa fazendo o quê? Tomando uma cerveja. Oi, agora eu vim aqui ver o amendoim para ver quanto é que tá o preço. É isso. Olha essa garrafinha, que linda, gente. Ai, eu achei lindo esse líquido. Muito chique, mas muito caro, não tem dinheiro pra preço não. Aí a gente vai aqui pros pobres, que a gente é assim, né, cá? Aí eu comprei algumas coisas aqui pro nosso São João. Ó, amendoim. Pra quem não conhece esse amendoim aqui, ó. Aí principalmente a galera do sul e do sudeste não conhece esse amendoim. Esse amendoim, galera, a gente bota na panela de pressão com um pouco de sal e água. E aí a gente faz amendoim cozido, não amendoim torrado, aquele seco não. Esse aqui é um amendoim já mais aguado pra você fazer cozido mesmo, é uma delícia. E aí comprei uma touca ali de milho, tá vendo? Então tem 10 milhos. E é isso. E vou fazer também um frango assado, um frango inteiro assado. Aí ali já tá bebida. Hoje eu comprei um vinho pra Isabelle. Tô falando sim. E aí, ó, a Isabelle tá aqui, ó, na rede agora com os 2 cachorros. E ela não... Gente, olha só a criatura como é que é. Os cachorros não tá nem abusando ela já não tem paciência com ela mesma, porque a caçula é igualzinha a ela. Não quero aparecer. Apareça! Não, mãe, para. E Johnny está ali, ó, fazendo contrapiso da fossa. Né não? Uai, senhor. Como está do povo aí da internet? Ele tá igualzinho mesmo. É São João. Pois é, gente. Esse aqui, galera, vai ser pra lenha, ó, porque é seco, tá vendo? Todo graveto que tiver no chão, assim, ó, que ele vai tá na natureza, vai ficar seco e vai acabar com o sol consumindo ele. Então, como eu tô precisando hoje, porque hoje é São João, a gente vai cozinhar, a gente vai assar um galeto. Isso, galera, a gente vai assar um galeto hoje na fogueira. Galeto é de São João? Não sei. Uai. Mas... Uai. Não, porque porque a gente cozida, então, é porque assim, amendoim e milho cozido é o tradicional do São João aqui da Bahia, galera, do Nordeste. Mas tipo assim, vamos supor, licor também, mas hoje a gente não tá tomando licor, porque a gente não fez licor, a gente não comprou licor, então a gente tá tomando uma bebida, né não? Estamos tomando caipirinha. E vamos, em vez de assar um churrasco, a gente vai... Meu cabelo tá feio, velho. Pegar os paus pra fazer a fogueira, sabe por quê? Porque aqui no Nordeste, no São João, a gente faz como? Uma fogueira. Os paus maiores eu já peguei, daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. E agora eu tô catando, gente, uns pauzinhos assim menor pra ficar dentro da fogueira. Aí eu vou mostrar pra vocês como que é a fogueira daqui da Bahia. Olha só, eu vou pegar todos os paus aqui, ó. Gente, não repara na bagunça não, viu? Porque isso aqui, ó, é do galão. Não tá nem mostrando isso. E aí eu vou pegar os paus. Deu corte. Tudo é um corte, meu filho, hoje em dia. A edição é a coisa mais mágica que existe na vida. Isso aqui eu tenho que jogar fora agora. Aí eu vou levar pra ali, galera, porque a gente vai fazer a fogueira de hoje, né, Beth?
meio da fogueira, né, Beli? E aqueles doces ali vai ser a base. Agora a gente tem que arrumar mais pau grosso. Acho que ali deve ter uns pau grosso. Grosso. Que ódio. Saixa. Não, agora eu posso fazer na base com os paus mais grossos, né? Lógico, né? Porque é a base, né? E aí, como a gente vai botar a mesa ali, então vai ficar de frente pra gente essa parte assim da fogueira. Vamos lá? Confere com a gente. Vai acender a fogueira da gente. Eu amo essa música! Ei, garota!